Fala pessoal, beleza? Hoje eu tô aqui com essa lave seca da Samsung, 10 kg. E eu tô aqui porque o cesto, o cliente chamou a gente porque o cesto tá solto, né? Como vocês podem ver aí no vídeo, o cesto tá solto, né? O cesto do tambor tá caído. E quando o tambor tá caído a gente sabe que é o eixo quebrado, né? Problema no eixo. Só que pra surpresa da gente, ó, o que aconteceu? Soltou, comeu tudo, danificou a frente do tanque, ó. Saiu por inteiro. Isso aqui é resultado de... O cesto, se você que está vendo esse vídeo tem uma lava seca Samsung, uma lavadora, pode ser LG, outras marcas também. O cesto soltou, ele ficou solto, bambo, já para, chama um técnico, uma assistência para poder fazer uma análise. Porque é o seguinte, o cesto soltou aqui, ele ficou batendo e ficou raspando no tanque, né? Como ele gira em alta rotação, ele vai queimando aqui, ó, esquentando, vai derretendo, até que acontece esse tipo de situação aqui. Aqui nós vamos fazer o reparo agora, vamos desmontar a máquina, né? E vocês vão acompanhando no decorrer do vídeo. No final vocês vão acompanhando aí a conclusão desse serviço. E eu volto daqui a pouco para mostrar para vocês. Voltando aqui, pessoal, com o vídeo, ó, como vocês podem ver, aqui eu já desmontei o tanque, né? Tá bem sujo. Tirei os rolamentos, retentor. Aqui é o eixo quebrado, por isso que o cesto estava solto. Quebrou nesse ponto. Quebrou nesse ponto aqui. E aqui é a frente do tanque, como vocês viram lá no começo do vídeo, né? Que aqui já era. Só outro frontal. Aqui está o eixo novo que vai entrar. Os rolamentos tá ali guardado. E daqui a pouco eu vou mostrar para vocês já ela higienizada, montada e funcionando. Até daqui a pouco, pessoal. Voltando aqui, pessoal, com a lave seca Samsung 10 kg. Agora já, né, 90% é montada. Já foi desmontada, como vocês viram no começo do vídeo. Mostrei para vocês que aqui cortou tudo. Esse aqui já é outro tanque, colocamos um tanque aqui. Tanque bom. Vendo? Sem nenhuma marquinha, já está montada direitinha. O cesto já está no lugar, ó. Não faz barulho nenhum, tá durinho, ó, durinho. Já gira livre. Eu vou terminar de montar ela, daqui a pouco eu estou mostrando para vocês o resultado do serviço. Pessoal, voltando aqui para finalizar o vídeo, agora com ela já montada, toda montadinha, né? Aqui já está, vou ligar ela aqui no modo teste. Liga aqui, no modo teste, por favor. Vou ligar ela aqui no modo teste aqui para poder testar a centrifugação. Liga ela no modo teste, por favor. Isso, tá bom, obrigado. Sereninha a máquina, sem barulho nenhum, só barulho do motor funcionando. E esse pequeno ruído que vocês estão ouvindo no final é a turbina da secadora, que ela está com o rolamentozinho danificado, mas já passei para o cliente, ele vai trocar. Mas fora isso, centralizado, sereninho, faz barulho nenhum, o problema está resolvido. E a máquina está aí, serviço finalizado. Estamos com atendimento no Rio de Janeiro, vou deixar o contato na descrição do vídeo. Pode entrar em contato, que aqui no Rio de Janeiro nós fazemos atendimento. Pessoal, se inscreve no canal aí, dá um like, ajuda muito, hein?